frente de ataque do berço. Rodrigo António, mais uma recuperação. Sobre Canon Juan Villa. Atenção a este cabeceamento. Tudo bem com o Drubal de Ocunha. Reforço de inverno. Atenção a este cruzamento de grande qualidade. E é novamente Rodrigo António a aparecer em finalização do defensivo. Algo notório mais uma vez nesta saída de bola para o berço. Rodrigo António. Posição para Romano. O berço sai o médio Rodrigo António, também outro do Elton. Elton atrás, Rodrigo António. Ainda Rodrigo António. Posse de bola para o médio brasileiro. Abre tudo na esquerda para cá.